Embarque nesta jornada sonora de gratidão pela sua prosperidade. Cada nota é um lembrete de agradecer pelas bênçãos e abundância já presentes em sua vida. Ao ouvir, fortaleça seu sentimento de gratidão, atraindo ainda mais prosperidade. Não interrompa. Deixe que cada vibração amplifique seu sentimento de gratidão, abrindo portas para novas riquezas. Permita que esta frequência encha seu coração de alegria e reconhecimento, transformando sua perspectiva e multiplicando suas bênçãos.